Rapaziada, esse é o meu desafio, tá? Pra quem quiser ganhar essa super camiseta aí, tá? Tá lançado o desafio. Quem conseguir fazer essas 10 bolas em uma caçapa mais rápido vai ganhar essa super camiseta aí. Tá aí a camiseta. Keep calm and play snooker, tá? Pra quem conseguir fazer esse desafio das 10 bolas. Num lado ela tem Keep Calm. E do outro lado, a logo do point da sinuca aí, tá? Mandar um alô aí pro Janaílson, tá? Janaílson, você não pode participar desse desafio porque você já ganhou um desafio aqui no canal, então repetec não vai valer. Não esqueça de se inscrever no canal, se puder, deixa aquele like e se quiser receber novos vídeos, ligue a sinetinha.